Aí uma caminhadinha aqui pelo Lago del Desierto. Que maravilha. Estava acampado num lugar que não era adequado e a gendarmeria argentina expulsou a gente e mandou a gente para um outro lugar aqui. Olha aí a situação. Travessia do Lago del Desierto, tentamos ir com a bici, não teve condições e estamos indo, tivemos que pagar uma embarcação. Estamos num sandeirinho aqui. Disseram que era 2,5 km, mas já foi mais de 5, já foi 5,5 e não acabou ainda. E caindo aqui uns floquinhos de neve, olha que maravilha. Isso aí, ó. Sandeirinho ali, ó. Um empurra a bike pra cima e pra baixo. Mas tá valendo. E aí, ó, recepção em Chile. Os amigos e nieve. Assim a Argentina vai ficando para trás. Vou ficar no Chile um tempo aqui, né? Um novo país, novos costumes, o mesmo idioma com algumas coisinhas diferentes. A Argentina vai deixar muitas saudades, mas em breve estaremos de volta à Argentina para mais aventuras.